Olá, amigos do canal Gelmasa, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Meus amigos, nós viemos para mais uma aula sobre Geografia Geral Regional. Aquele curso de Geografia Geral que nós iniciamos praticamente com o canal, já na data longínqua do dia 5 de janeiro de 2019. Nós que já temos nesta playlist 155 aulas e já percorremos todo o Oriente Médio, o Sul e o Sudeste da Ásia, a apelidada Ásia de Monções, e agora nós estamos no Extremo Oriente. Já fizemos alguns programas sobre o Extremo Oriente e neste momento nós estamos na Geografia Econômica da China. Na última aula, nós falamos sobre as riquezas energéticas do importante país. Hoje, nós vamos prosseguir com as riquezas minerais, mas desta feita, as estruturais, aquelas que servem, portanto, de matéria-prima para os bens industriais, por exemplo. Bem, pessoal, como nós sabemos, a China é um dos mais extensos países do globo. Por isto mesmo, isso facilita a diversidade de terrenos, de rochas e de estruturas geológicas. Esta combinação de fatores faz com que a China tenha uma das maiores riquezas e diversidades de minérios do planeta. E nós já vamos começar com o Nordeste da China, a extraordinária Manchúria, que, como já vimos, uma região de tão grandes riquezas que aqui, durante muitos anos, foi cobiça, foi motivo de intriga, de guerras, de disputas entre os países do Extremo Oriente, do Norte da Ásia e, claro, as potências imperiais europeias. Nós vimos que a abundância de petróleo e carvão são destaques, mas aqui nós também temos muitas reservas de tungstênio, um metal utilizado desde a fabricação de filamentos para as lâmpadas, apesar de que cada vez mais ultrapassadas, mas elas existem, sobretudo em larga escala nos países pobres, e é claro, utilizar na ponta da sua caneta esferográfica, além de largamente empregado na indústria de ponta ou de tecnologia, já que apresenta o maior ponto de fusão e ebulição da natureza. Portanto, aços especiais, ligas metálicas, cerâmicas, sempre são utilizadas como urânio para aumentar, por exemplo, a capacidade de dilatação térmica e de resistência à temperatura. Aqui também vamos encontrar muito o antimônio, que não é um dos metais mais comuns, porém ele também tem largo emprego, sobretudo na indústria de tintas. Vem substituindo o chumbo, que no passado era utilizado nas tinturas de automóveis, de móveis, de residências, mas, como sabemos, ele é muito contaminante, muito venenoso. Portanto, vem sendo substituído pelo antimônio, que é bem mais amigável e bem menos impactante para o meio ambiente e para os seres humanos. Bem, além do tungstênio e do antimônio, que são metais mais raros, na região nós vamos encontrar grandes reservas de metais mais tradicionais, como é o caso do minério de ferro em suas várias estruturas metálicas, minerais, como é o caso da hematita, da magnetita, as mais comuns. Também não nos falta aqui a pirolusita, o minério de manganês. Nós sabemos que a China é o maior produtor de aço do mundo. E o aço é uma liga metálica que mistura componentes que são abundantes na Manchúria. Caso do ferro, do manganês e do estudado anteriormente, carvão mineral. Aqui nós encontramos também grande abundância da calcopirita, da cuprita, que
que são minérios de cobre, o que seria da eletricidade mais comum sem a capacidade de condução do cobre. Evidentemente, nós temos melhores condutores, entre eles o ouro e a prata, porém são de custos impeditivos. Bem, além disso, nós vamos encontrar aquele que é considerado um dos metais mais importantes de todos, a cassiterita, que contém o estanho. O estanho que é utilizado para soldar, para colar, para juntar os outros metais. Portanto, de uma riqueza, de uma qualidade sem igual. Bem, pessoal, à medida que nós vamos para o oeste da China, sobretudo na região do Xinjiang, nós vamos encontrar, por exemplo, o ouro, a prata, o alumínio e vamos encontrar também os minérios radioativos, o urânio e o tório. Aliás, esta combinação de minérios radioativos, ela ajudou muito na indústria de ponta, na indústria de tecnologia da China. Tanto que até hoje o programa nuclear é desenvolvido nesta que é a área mais isolada do planeta. Claro que o fato de ser vizinho da antiga União Soviética, e na época as duas grandes potências socialistas, apesar que a China estava começando, vão começar a se degladiar, a se desentender, já que a União Soviética testava suas armas nucleares no Cazaquistão. Nas proximidades, portanto, do Turquestão chinês, a China devolvia os seus testes. A partir de 1962, 1963, quando começa efetivamente o seu programa nuclear. Então nós temos os minérios preciosos, caso do ouro e da prata, que são nobres condutores de eletricidade e largamente empregados como vários componentes da indústria aeroespacial, por exemplo, e eletroeletrônica. O alumínio, que hoje é considerado uma das principais riquezas minerais, largamente utilizado na indústria automobilística, na indústria aeroespacial, na indústria de utensílios domésticos, dos eletrodomésticos, por exemplo, é um dos mais abundantes componentes dos nossos lares. E mais sofisticado, nós temos, é claro, o urânio, que aparece em diversas formas, a peixe blenda é uma delas, e o tório, que como dissemos há pouco, são minerais radioativos utilizados na indústria estratégica, na indústria de ponta. O Tibete, o teto do mundo, também é uma região de riqueza sem igual. Claro que a maior riqueza encontrada no teto do mundo, no Xizang, como gostam os chineses, vocês já sabem que é a água congelada no grande altiplano do Himalaia, em suas diversas cordilheiras. Mas aqui nós encontramos, por exemplo, boas reservas de níquel, repete-se reservas importantíssimas de urânio, de tório, e nós temos também bastante diamante. O níquel, como nós sabemos, é o metal mais utilizado para a confecção de moedas. E o diamante, além das joalherias que lhe dão um valor muito grande, ele é utilizado na indústria petroquímica largamente, que é um dos grandes destaques da China. Por fim, para fecharmos o périplo chinês, nós temos as planícies chinesas. E esta região, ela também tem suas riquezas. Entre elas, sobretudo, aquelas riquezas advindas de rochas sedimentares. Aqui nós vamos encontrar o caolim, que é matéria-prima para uma das grandes riquezas da China, que é a porcelana, aliás, milenar. Claro que nós vamos encontrar o calcário, largamente utilizado no agronegócio
para a correção da acidez do solo, além, é claro, de ser utilizado na confecção de cimentos, materiais de construção, materiais de pintura. Aqui também se produz a gipsita, de onde nós extraímos, por exemplo, o gesso, muito utilizado tanto na medicina quanto na indústria da construção civil. Fonte de obtenção do cálcio, por exemplo. Então, pessoal, notem que a diversidade, a variedade, as localizações ao longo do território chinês é realmente algo especial. A China, que tem uma das maiores riquezas minerais do planeta, tanto as estruturais, como nós vimos hoje, quanto as energéticas, que nós vimos na aula anterior. Bem, pessoal, na próxima aula sobre a economia chinesa, claro que desta feita nós vamos trabalhar com a agropecuária. E eu os aguardo nesta próxima aula. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário, o famoso joinha, e compartilhar este vídeo com quem queira aprender. O nosso canal é inteiramente gratuito e traz aulas de qualidade. Então, por favor, da mesma forma que estamos ajudando, espero que vocês também contribuam com as diversas formas, se inscrevendo, divulgando, compartilhando, deixando seu like, seu comentário, tudo isso ajuda o canal a crescer. Muito obrigado. Quem vos falou foi o professor Carlos Maza. Até uma próxima. Tchau, meus amigos. Tudo de bom.